Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. E aí pessoal, beleza? Roger aqui. E hoje é a primeira partidinha aí ao vivo de Advanced Warfare, galera. Tô gravando no sábado antes do lançamento do jogo, já vou deixar upado no YouTube, na tela Green Band, mata-mata e equipe. E eu vou estar jogando com a RX, galera. Não joguei quase nada aqui ainda, tá? Joguei dois mapas, mas já entrei no final da partida. E vamos ver aí junto com vocês o que vai acontecer aí. Comentário ao vivo, galera. Não conheço nada, nada do jogo. Nossa, que mapa é esse, cara? Parece um labirinto, velho. Parece não, é um labirinto isso. Mapa estranho do cacete. Cegueta, hein? Ainda peguei uma arma que não é automática. Por isso que eu tô sentando o rei ali, não tá matando o cara. Ó. Já vamos mudar a classe já. Mudar. Vou jogar com essa KF5, porque a arma aqui não é automática, eu não consigo jogar, cara. Nossa, será que chamaram? Não acho ninguém, maravilha. O cara tá camperando aqui. Estava camperando e eu novamente peguei uma arma que não é automática. Toma. Continuo com uma arma que não é automática. Vante aliado acima. Eu tô numa série de pontuação aqui de 5, eu acho. Não sei se o Hunt conta ponto pro streak. Ah, o cara tava em cima, velho. Puta merda, mas engatei uma sequência boa ali. Arma não é automática de novo, né? Eu não consigo jogar. Lupa tá me chamando. Eu não consigo jogar com armas que não são automáticas, cara. Vou mudar de novo aqui de arma. Pior que não tem muita opção. Eu peguei a classe errada. Eu montei uma classe aqui de caramba. De AK-12. Ah, velho! Camper, filha da puta, velho! Caramba, bicho! Nossa, odeio essas armas de 3 tiros, cara! Que merda! Olha! Tô errando a facada, bicho! Boa assistência. Sai que eu tô tomando tiro.
Ai, quase emendei um double kill. O cara tá com uma granada, velho. Mas tá bom, o time tá ganhando a partidinha básica aqui de Hipfire. Ah, meu Deus, cara. É complicado, sem conhecer os mapas, cara. Mas é assim mesmo, né? Nosso Vant está no ar. Toma. Maravilha. Mais um assistência, cara. Tá vindo geral ali, hein? Lag. Não acredito que vai cair a partida de novo. Ai, meu Deus. Matei, não. Assistência. Ah, quase passei a peixeira no cara. Essa arma aqui não ajudou muito, mas as próximas gameplay com arma automática com certeza vai melhorar. Vante inimigo acima. Vante Que arma sem vergonha essa aqui, bicho. Ah, meu Deus. Olha o cara no cantinho. Olha aqui. Que lixo, olha o apelido do cara. Lixão, velho, que lixão. Bicho feio o apelido do cara, é um lixo mesmo. Toma, seu lixo, que eu pera mais. Ah, meu Deus, como eu morri pra esse cara, pelo amor de Deus. Ridículo, velho. Nossa, essa arma é muito ruim de três tiros, mas tá bom. Galera, essa gameplay vem chegando ao fim. Agradeço muito aí quem me acompanha no trabalho. Não esquece de deixar aquele like favorito para ajudar a divulgação. Se não é inscrito no canal e gostando do conteúdo, se inscreva que mais vídeos igual a esse virão. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até mais. Fui, galera, um abraço. Vamos só ver a nossa pontuação e eu vou mudar de arma para gravar mais algumas partidas para vocês. 13/11.